Família, família aí, ó. Bom dia. Hoje dia 3, domingão. Pra quem torce pro Corinthians, hoje vai ser um espetáculo, hein, ó. Hoje é revoada do Corinthians. Pequeno de ouro e domínios do céu, hein. Olha só como é que tá aqui, ó, o campo. Lotado. É antena pra tudo que é lado. Hoje tem um amigo aqui. E aí, Lilo? Cafezinho, água aí, ó. Hoje tem tudo. E aí, Wendel? Manda um recado pra alguém aí que não veio. É nóis. Alemão, cadê o alemão? Ah, foi no 48. É, perdeu. Aí, pessoal, aqui, ó, já tá enchendo aqui vários balão, ó. Diretamente aqui de São Paulo, em algum lugar de São Paulo. São mais de 60 balão do Corinthians, pra quem é corintiano. Aqui, ó, isso aqui é dos nossos amigos. Ó, da arte de moleque. Ó aí, Leco. Salve, calça. Calça, Thiagão. Eu acho calça difícil hoje, hein, porque tá lotado. Planetão. E aí, ó, quem tá aqui, deixa eu cumprimentar. Família, família, vamos ver isso aqui, ó. Vamos ver de quem é. Ô, família, bom dia, bom dia. Tô fazendo uma filmagem aí, canal Planeta Arte na área aí. Qual turma que é aí, o tamanho aí, por favor? Grupo de 15 metros, turma Vilões da Arte. Da Libera em Só Zoeira. Show! É a bandeira também é do Corinthians, né? Ou é homenagem? Dá licença, hein? Aí, pessoal, ó. Já tá destacando aqui, meu. O negócio vai ser top, né? Show de bola. Obrigado, pessoal. Vamos ali ver, pessoal. Tem mais um ali, ó. Vamos ver ali, ó. Vamos ver aqui. Fala, família, bom dia! Bom qual dia. Turma aqui? Eu tô filmando aí. Dragão Noturno. Dragão Noturno, hein? Já tá dando destaque de longe, mano. Valeu, Fabião. Troca esse aqui também, parça. Tem que pegar essa ragata ali. Já volta aí, pessoal. Boa sorte aí. Valeu. Vamos pegar as fotos de longe. Ó, já tô enchendo o outro lá, ó. Já tô muitas antenas no chão, pessoal. Ó. Muita antena no chão. Aí, ó. Show de bola. Agora vocês não escutam. Aí ele vai escutar um vendedor por aí, ele vai falar, eu escutei. O que que é? Aí, ó. Esses aqui já fizeram. Cedo ou tarde. Show de bola. Foi isso aí mesmo. Vai cair aqui, pô. Só bomba, só bomba. Olha isso. Você tá fazendo ela carreada, missa? Ô Maria? Aí, ó. Diminui, deixa eu dar em paz. Ô Maria? Ó, esse aqui. Opa. Que gente tão caprichado, mano. Aí, ó. Vou soltar o bico. Que top, pessoal, que top. Olha, já vai subir aqui, ó. É, já vai ficar de pé. Aí, pessoal, já tá enchendo o outro lá embaixo, ó. Ao todo já tem quatro cheios. É isso mesmo, quatro cheios, ó. Um, dois, três, quatro. Já estão enchendo mais ali atrás, ó. Esse aqui, ó. Aí, família, esse aqui é da turma da Libera e Vilões da Arte. Libera e Vilões. Fechou, amigão, valeu. Tá blindando, ó. Cheio de cinta, mano. É, aí, ó. Ó, esse aqui é da Satisfação, ó. 8 metrão. Colocou o Fagner. Olha que legal, pessoal. Visto de outro ângulo, ó. Já tem outra ali, ó. Vamos ver esse aqui. Potizão de 8, revoada, pequenas de ouro e domínios do céu. Em algum lugar aqui de São Paulo. Ô família, bom dia. Qual turma que é esse Junino aí? Que arte. Que arte? É que eu tô filmando pro canal lá, Planeta Arte, na área. Boa sorte aí. Que arte. Turma, que arte, hein?
Vamos ver ali, ó. Acho que aquele ali, ó, pessoal, é o 18 do Amor à Arte. Vamos só confirmar, pra não falar besteira. Ó, esse é o maior da revoada. Trufão já tá sendo cheio. Vamos ver lá. Esse é o destaque da revoada, hein? O tamanho dele. Vamos ver aqui. Aí, ó. Ó o trufão da revoada, hein, pessoal? Bom dia aí, ó. Fazendo filmagem aí, ó. Ó, turma, qual é? É turma do Grilo, Grilo Arte. Vai sair no canal Planeta Arte na área, hein, ó. Destaque da revoada, hein? Já filma nós 6 metros aí, turma do Soneto, hein? É, já vou só encher aí que eu já vou pegar. Show de bola, já nós já vamos encher, a antena já tá montada ali. Eu tô... Não, deixa eu ver aqui. Pessoal, vamos ver aqui qual é esse aqui. Grandão. Eita, boa, boca do balão. Presta atenção na boca. Ó, o gargalo aqui, ó. Ó o passarinho. Aí. Aí. Olha a boca, hein? Aí, pessoal, é isso mesmo. É o peão 18 da Moura Arte, ó. Ele vai voltar. Pera aí que ele vai voltar. Uau, já tá ficando em pezão. A Moura Arte, peão 18. Espetáculo, trufão de 15. Isso aí, pessoal. Pra quem ama balão. Ó, eu sou São Paulino. Faço filmagem, cara, mas é fantástico você poder ter uma oportunidade de ver isso aí, ó. Vários balões juntos, sabe? Isso é top demais. Pessoal, já encheram outro ali. Acho que é os 6 metros. Acho que é os 6 metros que os caras falaram quando eu fui apresentar. Ó, saída do trufão. Meu, ajuda ele aí, não tá aguentando segurar o trufe não, mano. Tá muito forte, não tá aguentando segurar não, mano. Vai voar junto, cara. Ó. Tá saindo aí, ó. Eita, lá, ó. Segura, ó. Foi. Foi. Ah, é uma santa, né? Ó. Vamos aí, falou pessoal! Pô, isso aqui é conjugado, pai! Olha que da hora! Vai, Corinthians, porra! Não, vamos lá, Corinthians! Vai, Corinthians! Turma da boa. Eu acho que agora foi quase uma hora. E vai Corinthians, cara! Aí, ó. Conjugadinho, mano. Que da hora. Corinthians! Turma da boca, ó. Pode tirar, galera. Show de bola. Parabéns a turma. Show! Eu fiz um 16 em todos, cara. Cara. Aí, pessoal, isso mesmo, ó. É 2,6 metros conjugado, ó. Vai levar essa bandeirona aqui, pai. Tá achando que é fraco, ó? Olha o tamanho da bandeira que vai levar. Opa. O story te atrapalhando, hein, velho? Tô filmando. Olha aqui, pessoal, que legal. Vários pequenininhos, ó. Preto e branco. E tudo indo pra lá, ó. Vou circular. Ó, deixa eu falar, os balões estão indo pra lá, cai em que direção? Aí, pessoal, tá saindo aqui. Acabou. Ó, pessoal, já tá saindo um aqui, mano. Não deu nem tempo de. Ó, pessoal, já tá saindo aqui. Vamos lá rapidinho lá. Tem muito balão ainda pra encher. Thank you.
Arte zoeira, já tá saindo aqui, pessoal. Vai mantendo ele aí. Tá bastante brisa agora, pessoal. Aqui não cabe. Ó, pessoal, o Júnior que tava dando problema já arrumaram. Vamos ver aqui agora. Vai devagar. Devagar, vai, isso. Aê, tá saindo. Vai, libera, libera. Libera, libera, libera. Libera, libera. Olha lá, é o primeiro do festival. Libera, primo. Vai. Aê. É o Rincón, meu! Vou perguntar ali porque que o único que é do Corinthians é preto ali. Vamos lá perguntar, pessoal. Aí, pessoal, virou, ó. É o Rincón. Não chorar, caralho. Ô, pessoal, vamos ver isso aqui. Por que que é tudo preto? Aí, pergunta que não quer calar. Bom dia, pessoal. Fala, pessoal. Bom dia. Tô fazendo uma filmagem pro canal Planeta Arte na área. Fechou. Tá bonito o Juninho, mas por que que ele é todo preto? Não, ficou da hora. Ficou da hora. Tá dando destaque de longe, velho. Os balões tudo preto e branco. Ah, vai ficar da hora. Não, ficou da hora. Parabéns aí. Boa sorte. Ó, se inscreve aí, ó. Planeta Arte na área, hein. Vai sair lá. Fechou, valeu. Valeu. Ó, tem um aqui. Mano, eu falo. Pessoal, olha que da hora. Esse aqui acho que é o único que tá com fita. Vamos perguntar. Fala aí, pessoal, bom dia. Tô filmando pro canal Planeta Arte na área. Esse aqui é o único que vai tá com fita, né? Pelo que eu tô vendo aqui, né? Tô São Paulino aí na boca aí, o que você acha? Eu também sou São Paulino. Ah, você também é, né? Sou, cara. Ó, mas semana que vem tem do São Paulo aqui, pô. Dá um beijinho. Não, aí também não, mas ó, boa sorte a turma aí, ó. Qual a turma mesmo aqui? É a Madrugada. Madrugada, é verdade. Deixa eu filmar, ó, dá um pipa desse pra mim aí, meu. Ó, os pipão aqui, ó. É do Cristo lá, né? Deu pros caras colocar de adereço. Da hora, meu, ó. Ô, essas asas Delta lembra muito do passado, meu. Dos anos 90. Era só assim mesmo. Ô, da hora, cara. Boa sorte. O negócio vai ficar bem criativo. Olha aí, de longe. Alô, filho, alô, filho. Não, eu vi, mano. Ó, pessoal, já tá saindo aqui, ó. Se não me engano, é arte de moleque. Vamos lá que... Tia, agora é só que agora eu sou corintiano, né? Sai daí. Vamos lá, aqui agora é hoje assim, é só correndo pra filmar, ó. Vamos lá. Vamos lá. Matheus, sai dessa guia aí. O Alan tá. Vai liberando, Alan. Libera, Alan. Ô, Pi, espera um pouco. Espera aqui, ó. Vai liberando. Renato, libera, Renato. Segura, calma aí. Segura. Ó, já tá na central aqui o Alan. Ó. Leco, Leco, Leco! Vira, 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 vira! Show! Que jogador é esse aí?
Cara, eu não conheço esse jogador, não. Qual que é? Ô, Leco, que jogador é esse aí? Olha lá, jogador caro, aqui, ó. Jogador caro. E aí, ó? Cê... Fica parado, fica parado, fica parado aí. Não, vem pra cá, vem pra cá. Fica aí, fica aí. Ó, ó o atleta aqui, caraca. Tira a touca, caraca. Ó, pessoal, tá batendo uma brisinha. Ô, Michel! Vem com a guia. Ô, Pedro, tá forte, tá forte, tá forte. Tá, ó o guia, pega o guia, pega o guia. Cê... Ô, já saiu do jeito, Michel. Vem, vem. Ó, pessoal, vira aqui. Libera, libera o balão. Aí, Michel, libera. Já está liberado aí, ó. Aí, Michel. Ó, quem tá no guia, quem tá no guia. Libera, libera, vamos. Vai. Tira da árvore aí, ó. Vai que vai, agora vai. Aê, vai assim, mas vai. Tá muita força aí? Ele tá indo arrastando só, mano. Vou trazer ele, mano. Já volta, pessoal, aqui, ó. Ó, pessoal, o quinzão saiu aqui, não deu nem pra pegar direito, mano. Ó, saiu lá o jogador do Corinthians. Ó, tá saindo, Durex. Tá indo aí já. Tá saindo outro aqui, pessoal. Vai sair no arranque também, ó. O Rubão não saiu ali? Na rank, ó. Cadê o Rubão? Ó. Foi show, pessoal, ó. Ó, que da hora, pessoal. Vai, Corinthians! Ó, o céu, cheio de Corinthians. Ah, ali deu pra ver, ó. O céu tá lindo, ó. Hoje quem é corintiano tá feliz, hein, pessoal? Ó, que show. Olha lá, tá saindo agora. Arrumaram lá, ó. Agora vai, hein? Que jogador é esse aí? Foi, parabéns à turma aí. Boa, pai! Ah, é o Fagner, lateral do Corinthians. Agora eu entendi. Espero que vire aí. Pessoal, olha que interessante. Esse aqui do Fagner, ele tá saindo, mas pegou uma térmica. Ele tá estabilizado, ó. Tipo, sobe ou não sobe. Ó, já tá sendo outro aqui, ó. Vamos ver se eu consigo pegar. Ainda bem que deu tudo. Vamos ver. Não, veio lá não. Vamos ver. É muito lindo pra filmar. Ó, oh, vamos botar com a bandeira aqui, ó. Libera, libera pra ver. Vamos levar a bandeira. Ó. Oh. Agora vai, ó. Foi, pessoal. Mateus, Vicente Mateus, acho que esse foi o presidente do Corinthians, né, ó. Já tá saindo outro aqui, ó. Ó, do Fagner, ó. Deixa eu ver se dá pra... Vai, mano, pra cá, pai. Ó, já tá saindo outro aqui. É muito rápido, mano. Ui. Ó, tio. Ó, o do Fagner tá arrastando ali, ó. Ó, pessoal, esse aqui é do Wilson Mano, ó. Saiu aqui, jogador dos anos 90, né? E aquele ali é do Fábio, né? Como eu falei, né? Ó, já tem dois aqui, ó. É muito rápido, pessoal. Não dá pra ficar
Vai, pode? Libera um pouco aí. Aí, ó, ó que da hora, pessoal. Ó, todos, ó, tá sendo outro ali, ó. Aí, libera, pô. Libera, Admir. Aí, vem sim, você sente. Aquele é o Jô, mandando embora agora do Corinthians. Ai, jogador não vale nada. O balão tá da hora. Ó. É o Cássio. Ó, isso aqui que tá saindo é do Ralf, pessoal, ó. Ixi, é tanto. Esse... Não sei quem é, esse aqui é o... Tupanzinho. Tupanzinho, Ralf tá aqui em cima. Aí já tá saindo outro aqui, pessoal, que eu não sei qual é. Ixi. Puta, furou o balão dos caras, mano. Ó, pessoal, já tá saindo outro ali, ó. Ah, é o Sócrates. Só de ver daqui, já dá pra ver que é o Sócrates. Como é que tá a distração? Ó. Vai embora, vai embora! Já tá saindo outro, pessoal. Esse... Eu não sei quem é, pessoal. Depois eu virando alguém. Luizinho. Ali, ó, saiu, é o sei lá, é o Zanon. Eu falei só que não é não, é Zanon. Acho que é Zanon. Ah, é Luizinho! Ah, é Luizinho! Olha lá. Luizinho. Ali, ó. Aí, família, tá saindo outro aí, ó. Quem é esse cara aí? Carlitos! Ah, é o Carlinho, o Carlitos lá, o argentino lá. Tevez. Tevez. Ó. Ó, esse aqui é o Caio, ó. Simpatia. E aí? Ó a força que ele tá fazendo, ó. Ó. Vamos que vamos. Só falta falar que a bandeira é seu rosto, né, velho? É, não, eu sou sem correr, né? Tá bom. É uma faixa da VTV lá, Daniel. É, o seu suspeito, hein? Semana que vem é nóis. Olha lá, pessoal, tá saindo lá, ó. E eu pedi um pisão pros caras, viu? Eles não quiseram dar, não. Flo, vamos lá. Isso aqui é uma faixa, ó. Da vamos que vamos, ó. Nossa, isso aqui é louco, hein? Vai, Corinthians! Vai o quê? Corinthians! Vai, Corinthians! Que vai, vai. Você vai a pé pra casa, viu? Olha o tamanho da faixa, pessoal. Louco, hein? Deixa eu ver se eu consigo pegar, ó.
Ó. Ai, que tempo. Tá tendo valor demais. Aí, família, só mais um aqui. Que jogador é esse aí? Tá de brincadeira. Quem é o Neto? É o Neto. É o Neto. Ó, pessoal, saiu aqui um fogueteiro aqui também, ó. Do campo do lado ali, ó. Olha só a placa que saiu lá atrás. Eu não sei se dá pra pegar, ó. Não é do campo, não, ó. Tá tendo uma outra revoada ali, ó. Tá subindo vários. Acho que... Revoada lá no Delcio, lá. Ó, pessoal, consegui pegar os conjugadinhos. 2x26, ó. Meu, uma placona pra ele, viu? E tirou mesmo, hein? Olha que top. Eita, queimou algum ou explodiu? Ó, pessoal, tá saindo mais um ali, ó. Não sei quem é. Aí tem um intruso aqui, ó. Intruso é esse aqui, ó. Essa Bagdá. Mas eu não sei esse aí. Nossa, vai sair pegando as guias. Nossa senhora. Olha a merda. Ai, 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 ai. Será que vai pegar? Nossa, raspou, mano. Que louco, mano. Caraca. Ó, ainda rodou o balão. Que da hora, mano. Aí, pessoal, esse aqui é o Ataliba. Não conheço, mas tá escrito lá. Ó, esse aqui é legal que tá com fita, pessoal. Ó, eu fui lá falar com o pessoal lá, ó. Da hora. Tem uns pipa de baixo e asa delta, viu? Olha lá. A molecada vai pirar agora, ó. Fumaça de cor preta. Mas tá cheio de pipa e asa delta. Eu pedi um pipa pro cara, o cara não quis dar, não. Da hora, parabéns aí, pessoal. Show. Olha lá, tá saindo. Ah, esse é o William. Olha o trufão. Poti. Olha lá, as asas delta soltando, pessoal. Ó, ó. Que da hora. Olha lá, tá saindo outro aqui, pessoal. Dá uma voltada. Ó, pessoal, isso aqui é o peão 18 da Moura Arte, ó. Vamos ver aí. É muita coisa pra filmar. E se acaba perdendo a seda de alguns. Ah, pessoal, o fogueteiro abriu aqui, ó. Aquele que construiu no começo, ó. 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 A bandeira infelizmente rasgou desse aqui, ó. Tá saindo outro ali. Putz. Esse é o... Aí, ó. Esse é o, esse é o Rivelino, né? Saindo aqui. Ó, esse aqui é o peão 18 da Moura Arte, ó. Tá saindo aqui, ó. Vai, Gil! Vai, seu Gil!
Tô soltando pipa não, meu! Ó, acho que pegaram lá os balãozinhos, pessoal, porque é o seguinte, eles abaixaram juntos, ó. Ó. Tá vendo? A revolta de Nelson. Mas é na avenida. É. E depois subiu outros daqui, ó. Subiu dois daqui, uma careca grandona. Filmei. Filmou com a bandeira dos Estados Unidos. E viu, cabeça, na memória. Aí, pessoal, tá saindo agora, hein? Memória encheu. Olha o Cristo, meu. Amor à arte, 18 metrão, hein? Que top, mano. Que top, velho. Pode ir pra lá, Thiago. Pode ir pra lá. Pode ir pra lá que se pegar ela. Pegar ela legal. Aí, pessoal. Que top, parabéns, amor à arte aí, ó. Pione 18 aí, ó. Em algum lugar aqui de São Paulo. Quem não veio, perdeu. Mas aí, ó, aquele também é conjugadão, ó. Ó lá, Thiago, outro que subiu lá do mesmo. Aí, pessoal, tá saindo mais um ali. Não sei que jogador que é. Vamos ver. Ó, tem um fogueteiro ali, ó. Vamos ali filmar o fogueteiro do Rio. Olha lá, Thiago, outro que subiu lá do meu. Aí, pessoal, tá saindo mais um ali. Não sei que jogador que é. Vamos ver. Ó, tem um fogueteiro ali, ó. Vamos ali filmar o fogueteiro do Rio. Vamos lá, pessoal, já volto aí. Aí, pessoal, cheguei no fogueteiro aqui, ó. Pode liberando, pode liberando. Gil, ajuda que a gasolina vai acabar. Liberte você, Gil. Liberte você querendo. Liberte você querendo. Pode baixar. Ô, bonitão. E aí? E aí, Lu? O painel desligou aqui, ó. O emblema é seu, né? Não, aí, ó. Ah, ó, tô falando contando o balão aqui, mano. O Luan ia dando calça, né? Ó, ó. É o seguinte, ó. Aí, Lu. Aqui, ó, carimba. Peraí que eu vou tirar uma foto. Peraí, peraí. É nóis, é nóis. Peraí que fica paradinha. Aí, ó. Ganhou, tem pra ver o reserva aí na caixa, pô. Vai quebrar a esteira. Vai quebrar a esteira. Segura na corda. Pode ir, solta o balão. Pode ir. Ó, ó, ó. Aí, ó, lapidado de 8, ó. Sonho eterno. Ia tomar calça aqui, ó. Mas dei sorte de achar. Olha a pressão que o balão tá, mano. Tem nem peso, olha a força. É louco, mano. Tá saindo aqui do Marcelinho Carioca, aqui, ó. Olha isso, galera. Ó, rapidinho. Pião do Amor à Arte lá embaixo, ó. Aqui, fogueteiro da Sonho Eterno. Lá na duchinha, lá em cima, lá. Sonho Eterno, em algum lugar aqui de São Paulo. Ai, que louco, mano.
Aí não, né, velho? Aí não. Aí vai Corinthians, né? Homenagem pro São Paulo aí, ó. Homenagem aí, ó, pro Corinthians. É, homenagear o Corinthians. Tem aquelas bombas lá? Aí? Não. Não. É, aí, né? Vamos indo, vamos indo pro carro. Da hora, pessoal. Tô filmando, depois você pega direito de imagem aqui. Maravilha, maravilha. É, tá meio? Ó, pessoal, aquela bagdazinha que subiu dali tá caindo ali do lado, ó. É, os de baixo ficam no chão, mano. Aqui é muito úmido, mano. Ó. E o fogueteirinho aqui. Bora. Aí, pessoal, tá saindo aqui, ó, peãozão, Águia da Estrela aqui, ó. Vai liberando. Sol contra, pessoal, é ruim. Peãozão, mano, que top, mano. Tá um sol forte. Ah, tá saindo um pequenininho aqui, ó. Deixa eu ver aqui. O sol tá lindo, pessoal, olha. Ó, oh, fogueteiro aqui em cima. Ah, vai sair já, hein? Tá saindo, pessoal, aí, ó, pensão 16. Acho que é 16. Aí, pessoal, tá liberando agora, acho que foi. Saudades. Um sufoco, mas foi. Parabéns à turma aí, ó. Agradece o pessoal aí, ó, que foi uma junção de todo mundo aí pra sair perfeito, hein? Ó, o conjugadinho saiu lá, pessoal. Eu nem tinha prestado atenção, ó. Essa turma aí, ó. Agradece o pessoal aí, ó, que foi uma junção de todo mundo aí pra sair perfeito, hein? Ó, o conjugadinho saiu lá, pessoal. Eu nem tinha prestado atenção, ó. Por extra hora libera, mano. Entendeu, né? Hoje parece que tá. Mas se juntar, não fudeu, mano. Segurado. Não, tem que se juntar. Tem que se juntar, filho. Parabéns à turma aí, ó. Se não se ajuntam nós mesmo, fudeu. Acabou aí, pessoal. Parabéns aí, ó, aos organizadores Pequeno de Ouro e Domínios do Céu por esse espetáculo aí, ó, do Corinthians. Hoje dia 3, domingão, em algum lugar aqui de São Paulo. Acho que esse é o último junino aqui, ó, que tá subindo. Vamos ver ele aí. E foi um... Aí, pessoal, tá saindo mais um aqui, ó. Acho que é um trufe, tá aqui, ó.
filmar aqui, ó. O planetão ajudando ali. É isso aí, ó. Isso aqui é São Paulo, ó. Seria bacana. Eu acredito que tem bastante gente do Rio, do Paraná, de Minas aqui hoje, né? Vendo a revoada. Ó, tem mais um do Corinthians ali, ó. Tá vendo? Parabéns aí a todo mundo que participou. Ó, senta. Não libera pra. Ó, o baixinho tá guiando aqui, ó. Ó, fala, vai, baixinho. Tá guiando o balão. É, olha lá, tá guiando o balão, ó. Olha lá, ó. Agora vai. Ah, ô, meu lindo. Abre bem, é. Ó, saiu a 2 por hora, mas tá saindo, pessoal. Foi, ó, foi. Já era. Qual é a turma aí mesmo, é? Solé. Ó, mas não vai cair, né? Osquinha, osquinha! Osquinha! Foi, pessoal. Com muito sufoco, mas foi, ó. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, galera. Show. Caralho, de novo. Ai, mano. Não, agora ele vai embora, saiu do chão e já era. Tá só em cima aceso, mano. Parabéns à turma aí, ó. Aí, pessoal, não para de subir, ó. Já tá saindo aqui, ó. Vou lá pegar esse. Ah, tem um ali, pessoal. Ó, isso é revoada pequena de ouro e domínios do céu, hein? Em algum lugar aqui de São Paulo. Ó. Aí, pessoal, saiu, ó. Saiu. Revoada do Corinthians. Organização Pequeno de Ouro e Domínios do Céu. Ó, tá saindo aqui, ó. O último do Corinthians, na realidade, né? É... Zé Maria, cara. Esse cara já foi meu treinador quando jogava no AD Guarulhos. Ó que legal, ó. Como os anos passam, hein? Caramba. Zé Maria. É. Vamos caindo aqui pertinho, ó. Aí, pessoal, a cruz tá saindo, hein? Libertou todos os corintianos hoje, hein? Ó. Hoje os corintianos vão dormir feliz. Depois de tomar essa patada ontem, de 4-0. Vai, Corinthians! Essas crianças, viu? Fala, aqui. Você não podia falar 4-0 ontem? Ei, Thiago. Ó, pessoal, isso aqui é um plotado, acho que 4 metrinhos. Trabalhado, é plotadinho. É em algum lugar aqui de São Paulo. Eu acho que é o último aqui da revoada do Corinthians. Pequeno de Ouro e Domínios do Céu. Isso aí. Vamos ver esse último aqui. Ó, pessoal, que legal. A bandeira também é plotada. Vamos ver se é plotada para não falar besteira. Ó, pessoal, a bandeira não é plotada não, mas olha que top, meu. Ainda foi bonitinho, ó, levinho. Ó, show, parabéns aí. Qual é a turma aí, pessoal? Magia do ar. Magia do ar. Ah, magia do ar, ó. Ó, Fabiano. Magia do ar, ó. Magia do ar. Parabéns à turma aí, ó. Tem mais um ali, pessoal. O pessoal não quer ir embora aqui hoje, não. Vamos lá.
Aí, pessoal, isso aqui é da turma Novo Brilho, ó. Eu acredito que seja os, porque tem um lá ainda atrás, ó. Tem um ali atrás, ó. Ó. Ô, pessoal, o coafita saiu, ó. Tava ali atrás. Aí, esse aqui é o último mesmo, ó. Esse aqui é o último. Vamos ver. Tá saindo aí, pessoal. Vamos pegar, eu te ajudo. A gente faz. Foi quando que você me fez essa merda aí? Qual merda? Fala pra gente fazer esses Corinthians aí. Maio do ano passado. Ó, os caras vão encher outro ali, pessoal. Não quer parar, não. Agora eu tô te pé. É. Esse aqui, embora. Esse aqui é o cara que é. Esse é o último, pessoal. O último da revoada aqui, ó. Os caras querem se livrar de balão. Olha, o pessoal tá saindo o último aqui. Quero agradecer a todo mundo aí que participou da revoada do Pequeno de Ouro, Domínios do Céu, organizadores, né? E a todas as turmas que se empenharam em fazer essa maravilhosa revoada aqui num domingão, dia 3 de julho de 2022. Isso aí, pessoal. Parabéns a todo mundo e até o próximo. Aí, família, pra finalizar, os dois últimos juninos que estavam no campo. Saiu e em algum lugar aqui de São Paulo. Não esquece de se inscrever, pessoal. Planeta Arte na área. Fui!